Auto, bitte, bitte, san, san, tan. Nyak, nyak, mon sushi. Somos os monstros. Lopopi, la, di, da. Somos zumbis. Rumbo, di, bitte, di. É só uma bruxa. Hã? Ah, é só um zumbi. Hã? Ah, é só um vampiro. Hã? Ah, essa é uma boneca assombrada. Hã? Ah, é só outra vampira assustadora. Hã? Olá, estrelinha, tudo bem com vocês? Aposto que vocês não sabem quem eu sou. Hã? Não, que mostarda o quê? Não sou mostarda. Eu nem conheço tal de mostarda. Eu sou uma múmia do Antigo Egito. Ah, tá bom, é verdade. Eu sou mostarda mesmo. Olha, não dá pra enganar vocês, hein? Eu descobri o que é o Dia das Bruxas! O Halloween! E é por isso que eu tô de múmia. Então, ó, já dá o like, dá aqui, ó, clica em gostei e se inscreve no canal e manda pra todo mundo, tá bom? Porque o episódio de hoje tá animal! Que é isso? Quanta teia de aranha! Parece até que essa casa foi abandonada? Que estranho. Bom, vou dar um jeito nisso. Ah! Uma aranha! Uma aranha! Uma aranha! Ah! Cadê ela? Eu vou pegar ela. Só. Ah! O que é aquilo? Vampiros, monstros, múmias, bruxas. Ai, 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 não acredito. É o fim do mundo, é o fim de tudo. Eles vieram buscar a gente. Ai, socorro, socorro, socorro. Ai, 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 e agora, o que eu vou fazer? Ai, ai, ai. A porta se abriu. Ai, ai. Socorro! Socorro! Os monstros invadiram a casa! Ai, cadê a vassoura? Cadê a vassoura? Ai, ai, ai. Lua, sol, eu quase não reconheci vocês.
Você não reconheceu a gente. Ai, verdade, desculpa. Ah, sabe o que é? É que eu tava aqui, eu tava vendo na rua, tá cheio de monstro, tá cheio de bruxa, de vampiro, de tudo. Aí, você já viu uma coisa dessa? Hã? Oi. Ai, mostarda. Eu tava aqui preparado, falei assim, vem monstro. Não, mostarda. Não? É Halloween. É, que dia das bruxas, tem que aproveitar. Hoje é um dia onde todo mundo se fantasia de bicho, de monstro, de coisa mal assombrada, de fantasma, de múmia, de tudo. Ah. É. Ai, eu não sei não, viu? É por diversão. Eu não tenho por que ter medo. Não tem por que ter medo? Olha lá! Tá cheio de monstro nas ruas! Tem sim, discordo. Outras tradições foram se misturando nesse festival. Por exemplo, doces ou travessuras. Você disse doces? Uhum. Ai, eu adoro doces! Quando que a gente vai? Vamos! É... Você esqueceu de um pequeno detalhe. Ninguém pode te ver. Por acaso, você esqueceu que você é um cachorro amarelo de orelhas azuis, intergaláctico, que fala... Ai, droga, é verdade. Mas, eu tive uma ideia. Por um acaso, não tá todo mundo fantasiado de monstro? Por um acaso, sim. E eles não estão quase irreconhecíveis? Sim. E se, de repente, o mostardinho aqui se fantasiasse também? Chegou Halloween, zumbi, monstro e bruxaria. Chame os amigos, escolha a fantasia. Fala pirulito, chiclete, gostosura. Toca a campainha, que é doce ou travessura. É meia-noite, já vai começar. É Halloween, não tem como escapar. Esse é o monstro que pega você. Conte até três e vá se esconder. Não dá pra escapar. Ele vai te pegar. Não adianta se esconder. Ele pega você. Não dá pra escapar. Ele vai te pegar. Não adianta se esconder. Ele pega você. Mostre bruxaria. Chame os amigos, escolha a fantasia. Bala, pirulito, chiclete, gostosura. Toca a campainha, que é doce ou travessura. É meia-noite, já vai começar. É Halloween, não tem como escapar. Esse é o monstro que pega você. Conte até três e vá se esconder. Não dá. Se esconder. Ele pega você. Não dá pra escapar. Ele vai te pegar. Não adianta se esconder. Ele pega você. Agora sim, irreconhecível. Vamos ser de doces. Doces ou travessuras? De preferência, doces, viu? Ah, e esse fantasminha aí? Quem é? É um amigo nosso. Porque ele é meio tímido, sabe? Eu tímido? Eu não sou tímido. É tímido sim, lembra? Ai, vocês jovens, tem cada uma...
doces, é claro. Doces saudáveis para crianças saudáveis. Ah, mas não tem algum doce sem ser saudável, né? Mostarda. Ele tá só brincando, deve ser uma delícia. Doces ou travessuras? Ei, ei, ei! Você copiou minha fantasia. Você se copiou a minha, seu copião. Ah, copiou, né, você? Mostarda! Mostarda! Gente, não tem por que brigar, dá pra ter mais de um fantasma. Não dá, não. Esse mundo é pequeno demais pra nós dois. Toma! Ixi, acho melhor a gente dar o fora. Ai, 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 viu? Ai, mostarda, olha isso, seu estado. E aí, gostou? Que... Olha só quanto doce! Então... Nossa, muito mesmo, né? Mas se dependesse daquela senhora da Casa Rosa, a gente tinha ganhado uma bala cada um. É verdade. Pão dura demais. Pão dura. Muito pão dura. Ai, ai. Que bom que o moço da Casa do Labrador deu bastante coisa. É verdade. A gente podia se fantasiar de novo e ir lá de novo, né? De novo? Que boa ideia. Eu vou usar a fantasia de bruxa dessa vez. Mas, gente, a gente ganhou mais doce que o ano passado. Vocês acham que realmente a gente ainda precisa de mais? É. Tem razão. Ô, Lua, Lua, Lua. Oi. E o próximo Halloween? E quando que vai ser? É semana que vem? Não. É mês que vem? Não. Daqui a 2 meses? Não. Daqui a 3 meses? Daqui não. A 12 meses, mostarda. 12 meses? Mas isso é daqui a 1 ano. É. Vai demorar demais. Ai, mostarda. Mas até lá vão ter muitos outros festivais. Pra gente aproveitar. Ah, que legal. Ah, oi, gente! Tudo bem com vocês? Ai, como eu gosto do Halloween! Também conhecido como Dia das Bruxas. E também conhecido como Halloween. E também conhecido como Dia das Bruxas. Eu adoro, viu? Inclusive, vocês conseguiram me achar hoje? Não? Conseguiu, né? Se não, ó, olha de novo que eu tô aí, viu? Eu tô, pode achar. E outra coisa, se inscreve no canal. Poxa, não tô te pedindo mais nada. Se inscreve, vai, vai. E já dá aquele like. Manda pros amiguinhos. A bruxa tá solta! Cocô! Então, até mais, amiguinhos. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Ai, essa casa dá muito medo. Não quero passar a noite aqui. Ai, não temos outra escolha. Tem uma tempestade lá fora. Eu acho que não nos resta outra alternativa a não ser passar a noite nessa casa. Não, não, não. Fujam daí, é só uma chuvinha. É só uma chuvinha, de nada. Pode fugir. O que será que tem dentro desse armário? Eu vou ter que dar uma olhada. Não! Nossa, Lua, que susto que você me deu! Ah, nananana! Não vão me dizer que vocês estão assistindo filme que dá medo! Bem, se ficar tremendo e se esconder debaixo do cobertor é ter medo? Então a resposta é sim. Mas não dá muito medo assim, olha lá! De novo? Ué, eu pensei que vocês nem estavam com tanto medo assim. Já tá tarde, é hora de desligar tudo e ó... Nana, tá bom? E eu não quero ver nenhum dos dois indo me acordar no meio da noite com medo, ouviram? Quem disse que temos medo de alguma coisa, hein? Hein? Uhum. Não vai ser um filminho qualquer que vai nos dar... Ah! Medo! Já vi tudo! Ai, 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 sol! Que azar, hein? Bem na hora de dormir, tinha que cair essa tempestade! É verdade, Mostarda, igualzinho ao filme! Mas, Mostarda, vai lá apagar a luz, por favor! Ah, mas por que eu? Você não é um super corajoso, então vai lá, pode ir! Nada disso. Eu não. Corajoso é o Capitão Auau.
Eu sou um simples cãozinho. O mostardinho aqui morre de medo de escuro. Vai lá, por favor. Ai, mas só quando eu apagar a luz, não vai dar pra ver nada. Tá sim, mostarda. No começo você não vai conseguir ver nadinha de nada, ó, vai ver preto. Mas depois a visão começa a se acostumar ao escuro e você consegue ver tudinho. Como mágica? Como mágica. É sério? Ah, então tá bom, vai. Aqui vou eu. Ai, ok, vamos lá. Ai, é só apagar e voltar. É isso, só apagar e voltar. O que que pode dar errado, não é mesmo? Foi só outra vampira. Ah, igualzinho ao filme. Eu tive uma ideia. Você pode ir até o interruptor cantando. E eu também. Acho que pode funcionar. Brilha, brilha, estrelinha. Quero ver você brilhar. Lá no alto, lá no céu. Lá. Peraí, agora vou apagar a luz. Mágica! Agora você pode voltar. Ai, tô indo. Mostarda! Tô vendo que alguém ainda tá com medo depois daquele filme, hein? Gente, com medo? Aqui tá tudo bem. Tá bom. Olha, só queria ver se vocês já estavam prontinhos pra dormir, viu? Pelo visto já estão, né? Boa noite. Tá bom, hein? Boa noite. Uau. Mágica. O que é aquilo? Sol, você tá vendo o que eu tô vendo? Sim, mostarda. Parece que tem alguém aqui dentro. Ai, mas como pode ser? De onde ele apareceu? Eu vou saber. Bom, nós dois estamos vendo. Então quer dizer que não é a nossa imaginação. E agora? Mas pelos anéis de Saturno, o que, que foi dessa vez? Mostarda, era um cabideiro. É o quê? Ai, Lua, é que a gente queria falar uma coisinha só. Boa noite! Olá, estrelinhas! Eu sou o Mostarda. E eu sou a Sol. E no episódio de hoje, a gente teve que entrar numa casa mal assombrada. Mas não fala mais não, deixa eles assistirem. Mas antes, tem que se inscrever no canal. Se inscreve no canal! É! Au, au, au! Se inscreve no canal! Au, au, au! Nossa, Mostarda, é tão legal jogar bola com você na rua. Eu também adoro jogar bola com você. Mas aposto que fazer com o arremessador intergaláctico ficou muito mais divertido, né? Calma, Mostarda. Tem alguém vindo. Disfarça. Disfarça. Pronto, já foi. Esse arremessador chama muita atenção. Vai, Sol. Arremessa mais uma vez, vai. Tá bom. Mas é a última, pois já está ficando tarde e a gente tem que voltar pra casa. Ai, tá bom. Só que então, dessa vez, coloca o mais longe possível, tá bom? Coloca o arremessador, ó, na força máxima. Tá bom, hein? Tá pronto? Ai, eu tô, vai. Manda ver. Ih, foi mal. Ei, Mostarda, eu acho que você tem que melhorar a mira desse seu arremessador. É mesmo, o arremessador, eu vou melhorar sim, viu? Mas tudo bem, eu acho que é fácil ir lá e buscar, não tem problema não, Sol. Mostarda, é que não é tão simples assim. Não? Não, Mostarda, é que essa casa não é uma casa muito normal. Ela tem fama de ser assombrada. Que? Você disse assombrada? Como assim?
algumas coisas estranhas naquela casa, sei lá. Sério? Ai, agora você me deixou preocupado. E bom, também falam que morava uma senhora esquisita lá, mas dizem que ela já se mudou há algum tempo. Ai, uma senhora esquisita? Ai, tipo o quê? Tipo uma bruxa? Ai, ai. Bom, Sol, se ela já se mudou, acho que não tem problema pegarmos a bola lá dentro. É, pode ir lá mais tarde. Tá bom, eu vou. Imagina se uma casa velha, meio apavorante, vai me assustar. Sol, pensando bem, pode ir você. Eu fico aqui vigiando enquanto você entra. Imagina, Mostarda, eu fico aqui vigiando, pode ir lá. Eu acho que nós dois estamos com medo. Verdade, Mostarda. Já sei. E se nós dois entrássemos juntos? Assim um cuida do outro, né? Sim. Seja o que Deus quiser. Ai, ai, ai. Tá bom. Vai. Ai. Estou com medo. Ai, Sol. Não sei se foi uma boa ideia a gente andar por aqui, viu? Eu tô achando esse lugar meio esquisito. Verdade, Mostarda, mas agora já estamos. Agora vamos achar essa bola rápido e dar no pé. Mostarda! Você pode usar seu faro. Meu faro? Ha! Verdade, meu faro nunca me decepciona. Tá bom, então. Vamos lá. Funk. Tô sentindo algo. Funk. Ufa, só. Por pouco, quase que... Achou! Quem está aí? Tem alguém na casa. Tem alguém na casa? Precisamos nos esconder em algum lugar. Boa ideia. Que tal naquele armário ali? Aquele armário? Então vamos. Eu ouvi alguma coisa. Ai. Mostarda, olha só onde nós viemos parar. Como vamos sair daqui agora? Mostarda, a única coisa que eu posso te garantir é que a gente vai arranjar um plano. Fantasma? Sol, você escutou isso? Ela falou fantasma. Fantasma, é você? Ai, ela falou mesmo. Eu ouvi agora. Fantasma! Ai, acho que ela falou mesmo. Passou algo aqui. Ai, Mostarda, eu também vi. Ai, o que será que era? Fantasma, era você! Olha, tenho que misturar muito bem os ingredientes todos aqui, porque hoje... Tô preparando algo muito especial pra nós. Algo bem especial? Ai, só pode ser uma poção dentro de um caldeirão daqueles de bruxa. Ai. Acho que a gente pode pensar num plano pra sair daqui, não é? Vamos pensar num plano. Ai, só você ainda não se ligou? Estamos numa enrascada. Se ligou? Mostarda. Você me deu uma ideia! Alô? Oi, Sol, tudo bem? Alô? Lua, que bom que você atendeu. Porque estamos numa enrascada. Onde é que vocês estão? Já é hora de voltar. Pergunta pra ela o que ela fez pro jantar. Você só pensa em comer até nessas horas? É que hoje é dia de cachorro-quente. Você não tem jeito mesmo. Se hoje é dia de cachorro-quente, ela fez cachorro-quente. Ô, Sol, o que tá acontecendo aí? Aonde vocês estão? Então, Lu, é que a gente tá... Ai, não saiam daí. Eu já tô indo resolver esse problema. Ai, mil desculpas pelo incômodo, dona... Matilde. Ai, me perdoa, viu, senhora?
E muito obrigada por chamar a gente pra jantar. Que isso. Eu fico muito feliz que vocês aceitaram o meu convite. E vocês vão adorar a minha sopinha de legumes. Ai, eu amo sopa de legumes. Inclusive, depois me passa essa receita, viu? Eu também, por favor. Ai, eu quero logo cachorro quente. Alguém falou alguma coisa? Não, fui eu. Viram só, vocês dois? Era só uma sopa de legumes, inclusive deliciosa. E não uma receita no caldeirão. Se tivessem tocado a campainha como fazem as pessoas... Verdade, é que a gente jurava que a casa era abandonada. Ah, é que muita gente acha que eu já me mudei daqui. É porque eu não saio muito na rua, sabe? Parece que tem sempre uma galinha me espionando. Só. E fala pra ela também, dá uma limpadinha nessa casa, né? Tem muito pó. Verdade, Mostarda. Ô, senhora... Matilde. Matilde, você bem que poderia dar uma limpadinha nessa casa, né? Tem muito pó. Uou! Isso não é da nossa conta, não se fala. Tudo bem, ela tem razão. Eu preciso mesmo dar uma boa limpada nessa casa. Mas é que a casa é muito grande e muito velha, sabe? E aqui só mora eu e o meu fantasma. Fantasma? Gente, este é o fantasma. Ai, não é tão bonito meu fantasma? O fantasma é um gato? Eu acho que é sim. Que lindinho. Sim, esse é o meu gatinho. O nome dele é Fantasma. Ah! É Fantasma, ai que legal. Não! E aí, gente, tudo bem com vocês? Gente, não sei não, mas eu acho que eu vi aquele cachorro esquisitão com aquelas meninas entrando numa casa mal assombrada. Eu, pelo que eu sei, aquela casa estava vazia. Ou será que não? Não sei. Eu sempre tenho dúvidas, porque parece até que tem alguém ali e às vezes parece que não tem. Vocês sabem? E falando em alguém, vocês me viram hoje? Me viram? Me acharam? Olha, se não achou, olha de novo. E já deixa seu like e já se inscreve no canal. Manda pra todo mundo. Ah, olá, estrelinhas. Tudo bem com vocês? Vocês já ficaram com medo? Ai, olha, hoje a gente vai falar sobre isso, né, Lua? Sim, a gente vai falar sobre uma noite que o Mostarda aprontou muito, né, Mostarda? Eu não aprontei, não por eu fui vítima de uma história de medo. Será mesmo que você foi vítima? Ou era tudo fruto da sua imaginação? Olha, Lua, eu ainda tenho minhas dúvidas. Mas assim, estrelinhas, assistam até o final e aí vocês nos dizem o que, que vocês acharam, tá bom? E não se esqueçam de deixar já o like e se inscrever no canal! Vai se animar hoje, né? Vai ser sensacional! Ai, não, pra lá, corre, ai, não, não quero ver, já foi, ai, não, é demais, não, chega, ai, ali o zumbi. Olha o zumbi! Ai, ali! Pega! Corre! Ai, eu não quero ver. Ai, não. É demais pra mim. Pegou o zumbi? Ai, que o monstro tá vindo! Ai, que o monstro tá vindo! Mostarda, você... Ah! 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 Ah!
Que susto, Lua! Quer me matar do coração, é? Ai. Susto? Meu, mas eu só vim aqui pra perguntar se você queria tomar um leite antes de dormir. O que que tá acontecendo? Ai, você me matou de susto, é isso sim, viu? Eu tava ali assistindo um filminho, aí o zumbi foi se aproximando. Aí eu quase morri de susto, é. Aí, ó, agora eu vou precisar, na verdade, de um copo de água com açúcar, de um chá de camomila, um suco de maracujá. Ai. Ô, mostarda, tava vendo filme de zumbi, é? Isso é coisa de gente grande. Ah... Mas eu sou grande. Ai, mostarda, eu quis dizer que esse é filme pra adulto. E você é tipo uma criança. Sabe o que acontece quando criança vê filme de zumbi? Não. Pois bem, fica com medo à noite. Aí depois não consegue dormir. Ah, mas como é diferente, Lua. Eu sou muito corajoso. Eu nunca iria ficar sem dormir por causa de um filmezinho assim. É diferente, sei. Eu vi, eu cheguei aqui e você tava tremendo, mostarda. Ah, mas é que era, eu tava tremendo de frio, sabe? Ai, tá, não tá frio? Hoje tá muito frio. Ai, que frio, sabe? Tá bom, tá bom. Eu sei que é tudo mentirinho. Já que é assim, hora de dormir, certo? Já passou, na verdade, da hora de dormir, já tá tarde. Então, desligar as coisinhas e vamos deitar, ok? Ok, Lua, tá bom. Tá bom. Pode deixar que eu vou dormir que nem uma pedra. Você vai ver assim, ó. Vou deitar e puf. Você vai ver só. Nenhum problema com o filme. É, pode deixar. Bom mesmo, mostarda. Tchau, Lua. Boa noite. E aí, estrelinhas? Será que o mostarda vai conseguir dormir essa noite depois do susto que ele tomou? Eu não sei não, hein? O que que vocês acham? Vamos descobrir. Dormir bem tranquilo. Nossa, que soninho, né? Eu podia dar uma olhada debaixo da cama. Só pra conferir. Não que eu esteja com medo, né? Mas... não custa dar uma olhada, né? Peraí, só dá uma conferidinha aqui debaixo da cama. Era isso mesmo que eu suspeitava. Não tem nadinha de nada debaixo da cama. Claro que não tem. Ah, agora sim. Vou dormir. Ai, que soninho gostoso que tá vindo. Será que eu não deveria olhar dentro do armário? Não que eu esteja com medo, pois eu sou muito corajoso. Mas, já que eu confio debaixo da cama, por que não ver debaixo do armário, não é mesmo? Eu acho que eu vou fazer isso. Ah, só ver sim, né? Porque vai que, né? Deixa eu ver. O mostarda! Tá tudo bem? O que aconteceu? Claro que tá tudo bem, Lua. Eu tava aqui, sabe? Soltando a minha voz. I feel good! Eu gosto muito dessa música, sabe? Aí eu tava aqui empolgado. Ficou, poxa, até tarde assistindo filme de terror? Não, mas o filme de terror? Ah, nem lembrava mais. Ah, até parece, né? Ah, então tá bom, então vamos dormir, né? Então o filme de terror não tem nada a ver com você estar acordado até agora. Não, imagina. Eu tava cantando, só isso. Nem lembrava que eu assisti esse filme. Ah, tá. Olha, que se você acordar a sol, você sabe que ela vai ficar uma fera, né? Ah, é verdade. Não, vamos dormir então. Vamos dormir. Boa noite, Lua. Respeita o sono. Boa noite. Isso. Boa noite. Ah, imagina que aquele filminho, aquele zumbizinho lá. Que parece. É isso. Deitou e dormiu. Sem pensar no filme. Na menina fugindo do zumbi. E aquele monte de zumbi correndo atrás da menina. Ah, pra quê, né? Ah! Que isso? Vocês ouviram esse barulho?
Ah, boa noite, mostardinha. Boa noite, menininha que tá fugindo dos zumbis. Boa noite a todos aqueles zumbis gigantes, aqueles pequenininhos e todos que estavam correndo atrás e... Que barulho foi esse? Eita, tenho certeza que escutei alguma coisa. Ai, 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 será que eu levanto? Eu acho que vou ter que ver. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Acho que a lua tava certa, deve ser a minha imaginação. Só pode ser. Esse filme de terror não está me deixando dormir. Ai, não tem nada. Vamos lá. Agora eu vou dormir. Bem tranquilo. Ai, foi só minha imaginação. Ai, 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 ai. Não, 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 não tô escutando nada. Não tô escutando nada. Ai, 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 não tô escutando nada. Não tô escutando nada. Sol! Lua! Socorro! Socorro, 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 socorro! O que foi, mostarda? O que aconteceu? Você me acordou com seu grito. Ai, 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 desculpa, gente, mas sabe o que é? Eu tô ouvindo uns barulhos, eu acho que aquele filme também me atrapalhou muito. Ai, eu não consigo dormir. Será que eu posso dormir com vocês? Ah, mas é claro que pode, mostarda. Tá tudo bem. Já aconteceu isso comigo também. Vai dormir com a gente. Mas é pra dormir em silêncio, hein? Tá bom, eu prometo que eu vou ficar bem quietinho pra todos nós dormir, tá bom? Tá bom, fechou. Vamos lá. Boa noite, gente. Boa noite, Lua. Boa noite, Lua. Boa noite, Sol. Boa noite, mostarda. Antes... Será que pode deixar uma luzinha acesa? Agora. Melhor assim. Ai, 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 estrelinhas! Olha, vou dizer pra vocês que hoje deu tudo errado, viu? É. Eu queria só assistir minha novelinha. Sentei ali pra assistir e quem disse que a antena funcionava? Ah, não funcionou nada! Aí o que eu fui fazer? Fui arrumar a antena. Peguei a minha escadinha e fui subir no muro. E de repente caí do muro. Nem eu acredito nisso, viu? Aí depois, finalmente, consegui subir e subi lá no telhado. Andando pelo telhado, o que me acontece? Escorreguei e caí de novo! Ah! Não contente, voltei lá, arrumei a antena e aí eu fui mais esperta. E consegui bater minhas asas e voar livre, leve, solta pelos ares. É, aquele voo maravilhindo de galinha que vocês já sabem. Talvez não tenham me visto hoje, mas deve ter me ouvido, não é verdade? Bom, se vocês gostaram do episódio de hoje, já se inscreve no canal, dá aquele like e mostra pra todo mundo. Beijo, beijo, tchau.